Boa tarde a todos. Sejam todos bem-vindos de suas casas ao Parque das Dunas. Queria dizer que é uma honra imensa estar aqui nesse palco mais uma vez,
onde tanta coisa linda já aconteceu, né? Já há quase 15 anos. E gostaria agora de apresentar esses amigos incríveis, pessoas maravilhosas e músicos sem comentários, né? Ao meu lado direito, no contrabaixo, Mário Cavalcante, vulgo Júnior Primata. E na ponta direita, esse ser de outro planeta, Rogério Pitomba, diretamente de Lisboa, né? Então, o primeiro tema que nós tocamos chama-se Ponte de Encontro. É um tema de minha autoria. E o segundo, também de minha autoria, chama-se Ao Mar, né? Então, vamos dar continuidade a mais um tema nosso chamado Quarentema, né? Que foi o primeiro tema que eu fiz quando começou a pandemia, né?
Bom, agora dando continuidade, fizemos essa primeira parte do concerto em trio. Agora vamos fazer em quarteto. E para isso eu gostaria de convidar um amigo especialíssimo, um músico realmente de outro mundo, um gênio dos maiores que eu já conheci, né? Então, por favor, EDUARDO TAUFIC, seja bem-vindo. Agora vamos tocar um tema do Herbie Hancock, chamado Butterfly.
Eu queria falar um pouco agora, falar que é um prazer imenso estar na minha cidade natal e, assim, tocar com esses músicos que são de outro planeta mesmo, assim, tipo, para mim, todo mundo que pergunta, qual é a sua influência, né? Eu sempre digo que são os músicos da minha terra, assim, que o quanto eu admiro e o quanto vejo de modernidade, de tudo, né? E eu acho que a minha maior influência são esses caras aqui, né? Aqui, Jow Ferreira na guitarra, EDUARDO TAUFIC, piano. E esse cara aqui foi em que começou a me botar nas gigs instrumentais. Ele só tocava rock e ele forçava a barra para tocar instrumental. Júnior Primata. Vamos tocar as duas últimas. A música do Jow Ferreira, Metamorfose, e Old City, de Daniel Santiago.